galera, beleza? Aqui quem fala é Matheus Conrado e aqui é o Conexão Brasil-Paraguai. E hoje, galera, a gente tá dando um rolê, um passeio. A gente vai numa avenida chamada Avenida Gastronômica. E aí eu tô perto aqui de um campo de futebol. E também a gente vai tentar dar uma passada na praia daqui do Paraguai. É, galera, pra que vocês não saibam... Se vocês não sabiam, aqui no Paraguai tem uma praia. Então a gente vai tentar entrar lá, vamos ver se pode entrar. E qualquer coisa, a gente vai apresentar a Avenida Gastronômica pra vocês, tá bom? Então a gente tá dando esse rolê. E então, galera, a gente tá aqui na avenida. Estamos indo primeiro na costaneira para ver se a gente consegue entrar lá. Tem umas criancinhas ali jogando o famoso futebol. E aí, galera, a gente vai dar essa passadinha. Vamos ver, ó. Vocês podem ver que já tem água ali na frente já. Tem bastante água, bastante árvores. E aí esse é um pequeno passeio em uma das ruas aqui de Hernandarias, aqui no Paraguai. E então, daqui até essa avenida onde a gente já consegue olhar a água da casa, na verdade, da casa até essa avenida, a gente demorou só uns 10 minutos por aí, ou não? Menos? Menos, bem menos então. Uns 5, 8 minutos por aí. Galera, tá fazendo um pouquinho de frio. Minhas mãos estão geladas, então é um pouco difícil quando caminhar no frio, porque a mão começa a ficar bem gelada, as orelhas também começam a ficar geladas. Eu espero que vocês estejam me escutando, porque de novo a gente está na rua e tá passando muito carro, como vocês podem ver. Mas a gente vai chegar lá, hein? Vamos chegar lá. Aqui, galera, para quem não sabe, vai começar as eleições. Vai ter eleições nesse mês. E não, na verdade em junho. E depois vai ter uma outra já lá no final do ano já. Aí já dá de ver daqui um pouco da costaneira. Vamos ver se dá de entrar lá, hein? Já tá se aproximando já da entrada da costaneira, da praia. Depois de uns 10 minutos, 15 minutos andando, a gente tá se aproximando já, ó. Ali já fica a entrada para carros e pessoas. E aí a gente vai agora dar uma entrada lá pra ver se... Primeiro a gente vai ver se dá de entrar ainda, né? Chegamos aqui na entrada, galera. Agora a gente vai ver se a gente pode entrar. Vocês podem ver que o local é bem grande, ó. O local é bem grande para poder, tipo, abrigar uma grande área. Olha lá, ó. Fala, meus amigos. Então a gente conseguiu entrar já, mas
Agora tá sendo permitido só a caminhada mesmo, sem poder as crianças brincarem no brinquedo ou entrar na água. E pra entrada, pediram a minha identidade, no caso, o RG, o meu nome e um número de telefone. Então, bem tranquilo. Bem tranquilo mesmo, a entrada foi muito boa. Podem ver que a área é bem grande. Ali, ó, estacionamento Playa Al Polideportivo. Aí sim. E aqui tem estacionamento, galera, só que agora é por conta da pandemia, não pode, mas a entrada está ali. E é isso aí, gente. Tem alguns avisos aqui na frente, na entrada da Itaipu. E aí a gente vai dar uma caminhada agora pra conhecer o local e tudo. Podem ver que aqui tem passarelas pra caminhar, tem campo de futebol ali. Pode ir para ciclovias. E tem esse mapa aqui da costaneira. Aqui fica o lago. E aí aqui, no caso, 10 é os sanitários, tudo. A gente está aqui. Número 1 é a porta de acesso. E por aí vai, ó. Porta de acesso, avenida costaneira, estacionamento, ciclovia, canchas, que no caso é os campos de futebol, equipamentos, os parquinhos de diversão para as crianças, área de descanso e muito mais, hein, galera? E a praia. Aí aqui logo na entrada, galera, já tem um cartão de visitas da Costaneira e Hernandárias, então muito chique mesmo, hein? Muito chique mesmo. Aí aqui logo atrás já tem um parque para as criancinhas, os campos de futebol e a área é bem grande ainda. Tem mais pra lá ainda. Costaneira de Hernandárias. Muito top, galera. Muito top mesmo, hein? Então, pra quem for vir visitar ou quem tá pretendendo vir visitar, a praia, no caso a Costaneira, ela fica localizada em Hernandárias. Hernandárias fica a uns 30 minutos de Cidade do Leste. Então, bem tranquilo para vocês virem. Pode vir de táxi, de ônibus ou até mesmo com os carros próprios que vocês tiverem. Galera, então, da entrada, no caso, lá na frente lá, até a praia fica mais ou menos uns 25 minutos por aí caminhando. Então fica um pouquinho longe da praia, mas a gente ainda não sabe se vamos poder entrar por conta das medidas de precauções sobre a pandemia, sobre o Covid. Mas a gente tá indo lá pra pelo menos tentar, né? Então, vamos lá. Então vocês podem ver que a caminhada é longa. Pegar esse reto todo aqui, a praia fica pra lá. Então vamos que vai dar certo, hein, galera? Então, galera, eu errei o caminho. A praia não fica pra lá. A praia é nessa entrada aqui, perto do estacionamento. A entrada ainda. Só que pra ir na praia é uma viagem. Então, o acesso é de carro também. Eu acho que tem garagem lá na praia. Eu acho que tem garagem lá, perto da praia. O acesso é de carro e tudo. Mas, ó, como vocês podem ver, tá fechado pra gente não passar. Ó, praia.
Então nós não podemos passar. Mas a praia fica nesse caminho aqui. E então é isso, galera. A gente veio aqui, mas vamos continuar tentando para conseguir ir na praia. Mas a gente vai achar essa praia para me mostrar para vocês, tá bom? E a gente vai agora na Avenida Gastronômica. E aí segue comigo que vocês vão ver. É sucesso, galera, é sucesso. Infelizmente a praia estava fechada. Infelizmente mesmo, que eu queria muito mostrar para vocês. Mas agora a gente tá indo na Avenida Gastronômica, que também é aqui em Hernandarias. E aí, lá na Avenida Gastronômica, eu acredito que fica bastante pessoas fazendo exercícios, tudo, outros andando de skate. E de lá dá de olhar também o rio e dá de ver a praia um pouquinho longe assim, sabe? Mas dá de ver. Então o propósito do vídeo era mostrar pra vocês que aqui tinha praia. E eu vou mostrar pra vocês. Só que como teve uma praia aqui no Paraguai? Se eu não me engano, lá era um rio. E daí eles pensaram, pô, a gente não tem praia. Então, vamos fazer uma praia. Tacaram areia, né? Na água lá. Botaram. E daí criaram uma praia. Que é uma praia artificial, no caso. Mas é uma praia. Então, não pode chegar, no Paraguai não tem praia. Tem praia sim, é artificial, é. Mas é praia. Então, eu espero que vocês possam estar escutando também certinho, porque aqui, como é uma avenida, com bastante local, que tem uma boa localização, aqui vai passar muito carro. Mas a avenida já está aqui bem próxima. E a gente tá indo até lá, tá bom, galera? Vem comigo, hein? E aí, família, beleza? A gente já tá aqui na Avenida Gastronômica. E aí a gente já chegou. Até agora tem poucas pessoas caminhando aqui. Acredito que justamente por causa do frio. Mas a gente vai dar um passeio aqui por ela. E vamos tentar achar a praia, hein? Nesse escuro aí que tá vindo, ó. Uma nuvem gigantesca, escura, tá vindo. Não sei ao certo se é chuva ou se é só a noite chegando, mas tá vindo. Então, vamos. Aí a gente tá indo aqui, vamos prosseguir com o nosso passeio. Então, galera, se vocês vierem pra cá, pra Avenida Gastronômica, dá uma passada aqui no diner. Que vocês vão achar muita coisa boa, hein? E aí a gente tá seguindo aqui a nossa viagem. Fala, minha família, beleza? Então, por conta do horário aqui,
Vai ser um pouco difícil de olhar, mas ali, lá onde tem aquelas luzes, tem a areia, que no caso já é a praia. Espero que dê de vocês olharem. Então ela está lá. Mas ó, vocês podem ver, galera, que aqui é um espaço bem grande. Tem pessoas caminhando, tudo. Então, muito legal mesmo. E é um ambiente bem tranquilo. Não tem tanto barulho. Então é só mesmo as pessoas fazendo as caminhadas, correndo. Bem tranquilo mesmo de caminhar aqui. Então, família, esse é o vídeo de hoje, viu? Muito obrigado mesmo por vocês estarem acompanhando os meus vídeos. Muito obrigado mesmo pela ajuda que vocês estão dando. E muito obrigado mesmo por tudo, galera. Em breve eu vou trazer mais vídeos e com mais conteúdos. E com certeza eu vou ainda conseguir pegar aquela praia lá. Deixem um like de vocês, comentem. Compartilhem para as pessoas que vocês querem que possa conhecer o Paraguai e suas diversas culturas. E deixem nos comentários o que vocês acharam, se vocês sabiam ou não se tinha praia aqui. Então é nóis, galera. Até o próximo vídeo.